Paparazzi, ele tá no canal WL. Ei, Rodolfi, hoje a casa tá cheia. Como que vai ser o baile hoje? Pô, expectativa total aí. Faz tempo que eu não venho em BH, mano. Então, pelo que eu vi ali, o baile tá agitado. Expectativa que vai ser bom. Pois é, e só pedrada em cima de pedrada, só música em cima de música. Qual é a nova que o Rodolfinho vai lançar? Porque eu tenho certeza que as produções não param por aí, né? Não, não pode parar, né, mano? É trabalhar constante. Tem várias pra vir, mas tem uma ali que tá com o meu DJ, o Biel, que tá aqui atrás, que tá produzindo. Como é que era o comecinho daquela lá mesmo? Vou mandar uma palhinha. O grito da Zornete faz ela aspirar. O cheiro do boldo para pelo ar. Nós é louco, mas não é bobo e sabe interpretar. Quem tava e quem acabou de encostar. Essa é uma delas, tá com ele. Mas tem outras vindo, tem várias, mano. Pois é, né? Eu tava dando uma passada ali embaixo e as fãs do Rodolfinho tá perguntando: Rodolfinho já chegou? Cadê o Rodolfinho? Cadê ele? Será que ele não vai vir? Ele está aqui. E como são as fãs do Rodolfinho? Como o Rodolfinho vê as fãs dele? Elas querem saber lá no nosso canal. Mano, eu tento retribuir o carinho, mano. Vejo todas tipo iguais, assim, não diferencio uma da outra, nem a molecada, nem as minas. Eu tento retribuir o carinho quando dá fazer foto. E gratidão, ó. Obrigado aí todo mundo que me acompanha, que apoia meu trabalho, obrigado pelo carinho, Deus abençoe todos vocês. Valeu, BH, tamo junto. Pois é, você falou que BH não estava vindo aqui muito tempo. BH pra você, Rodolfinho. Como é BH, o público de BH nos seus bairros? Então, igual eu falei, faz tempo que eu não venho pra cá, mas eu lembro de ter tido uma recepção da hora, calorosa. Mas eu vi que o funk de BH cresceu muito, né, mano? Tava ali na van falando disso, o DJ tava me mostrando os vídeos do moleque daqui, acho que é o Rick. Então, mano, vejo que... Vou ver agora, pra falar a verdade. Acredito que tá... Cresceu, tá ligado? O público daqui. Bacana demais. Agora eu quero te presentear aqui, ó. É uma parceria entre a OWL e a Gold Griffiths. Queria até que você mandasse um salve pro pessoal da Gold Griffiths lá também. Rapaziada da Gold Griffiths, brigadão, Deus abençoe. Deixa eu tirar aqui, ó, pra vocês verem. Louco, logo a Lalazinha pra nós. Sai! É nóis, Gold Griffiths, brigadão, Deus abençoe, tamo junto. É isso. E é isso aí, agora chamar a galera pra curtir seu show lá no nosso canal, porque vai estar na íntegra. Rapaziada, assiste aí o canal do parceiro, obrigado aí pelo espaço, tamo junto. Acompanha os trabalhos, em breve mais novidades chegando, e é isso, vamos que vamos. Com vocês, MC Rodolfinho! Só desacreditou e hoje quer gostar. É tchau pra ele.
foi abençoado. E nós tá voando baixo no meu patamar. Minas Gerais só tem abençoado. Joga a mão pra cima, toca em troco de Timorá e vem a tá e canta. Mudou o cheiro.
Thank you.
família. Tira o celular, não. Se liga o flash aí, liga o flash aí. Só pro sonhador que acredita que o mundo pode dar várias voltas. Tira o celular do bolso e joga pro alto aí, BH. E aí, DJ Bia Rocks, baixa no parceiro. Acho que não, vou dormir sempre cedinho.